Deve ser bem a minha mulher. Cadê o grito dos homens casados aí? Cadê o grito dos homens solteiros aí? Mais uma razão pra vocês aí, ó. Tá, fala. Amor, tô tentando te ligar, só tô mandando esse recado. O que tá acontecendo contigo? Por que você desapareceu? Por que eu desapareci? Eu tô em Cândido Mendes, porra! Pra ficar legal. Aí tu pode soltar aquela música que eu gosto, hein, maestro? Pode soltar aquela música que eu gosto? Parabéns, que é prefeito Marcinho Leite! Vamos junto,